você desmontar, fazer cuidado para você entender. Porque na hora de montar, ou você vai montar errado, né? Então não é muito bom você fazer isso. Às vezes troca uma peça, né? E às vezes não é aquela peça. Pode acontecer isso também. Às vezes você descobre logo. Às vezes troca uma peça. Não é aquela peça ali, é outra pecinha, aquela pecinha boba. Legal. Você, meu nome é Joseli. Já fiz com o Marco, curso de Tatitino, matricial, agora com a lei. Trabalho também com o Serrinho, sou da escola de barra e de escola de barra, todos empregados. E pretendo fazer também a cartitória, né? E Tatitino.